Alô, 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 bom dia, Nordspear. Jogar um pouquinho aqui do Farming Simulator pra continuar treinando aqui pra lives do Maresol Rural. Deixa eu só acertar essa música aqui, que eu acho que ainda tá muito alta. Deixa eu baixar. Aí. Aproveitar que tá frio, né? Então vamos jogar um jogo de roça pra trabalhar, pra aquecer um pouco. Aqui, deixa eu só passar aqui. Aí. Acho que 5 da manhã ainda. Ó, a erva daninha já tomou esse meu campo aqui. Então já tenho que passar com a maquininha aqui já. Deixa eu ver o outro lá em cima também. Então é só na metade do campo que ela atingiu. Esse aqui tá 100%. Esse aqui também já tá com a erva daninha de novo. Já vamos pegar aqui o nosso trator. Agradecer novamente ao Matheus Rocha aí pelas dicas aí que ele deu na última live. O que muda, cara, eu não cheguei a olhar ainda não esse novo não. Eu sei que ele vai sair no Game Pass aí. Mas eu nem sei se eu vou baixar também, porque como é novo, deve vir pesado. Meu PC já não é. Ele já não é lá essas coisas, então. Eu espero que no novo eles tenham colocado pelo menos um sistema de irrigação, né? Porque aqui você fica esperando chover para molhar as sementes. Deixa eu manobrar isso aqui. Pontos aqui. Eu não cheguei a ver ainda, não. Quem deve saber é o Matheus Rocha. Ele tava aqui outro dia que ele disse que assistiu 200 e poucos vídeos de Farm Simulator. Aí ele me deu as dicas aqui. Então, por exemplo. Eu tenho que passar com esse inseticida agora por cima dessa plantação aqui que tá com erva daninha. Que aí a erva daninha sai. Eu não posso passar com aquela outra ferramenta não, porque vai arrancar as plantas tudinho. É cheio de mistério esse jogo. Ô Pirineu, bom dia. Vou jogar Farming Simulator hoje. Logo cedo. Vou baixar. Aí deixa eu ligar. Eu passo. Aí. Eu não sei se vai dar pra ver a saindo, ó. Saindo os coloridos, ficando só o verde, ó. Ah, o Matheus que manja do jogo, né? Apesar que hoje eu não vou procurar fazer muita coisa nova, não, porque eu tenho que manter o que eu consegui fazer da outra live aqui. Deixa eu ver aqui no mapa onde que tá essa erva daninha. Cadê? Ih, tem só no meio, tá? Mas espera aí, esse campo aqui eu não plantei nada não, deixa eu ver. Ah não, tá plantado. Volta. Aí monta a estrutura imensa de novo. Vou fazer isso aqui só para conseguir mais um dinheiro. Já tá 102 mil. Aí eu vou procurar fazer os contratos daquelas plantações maiores. Vou pegar o jeito primeiro nessas daqui para depois fazer para lá. Aí. Tô vendo o mapa, saiu toda e aí o campo lá de cima tá com a erva daninha, então já vamos para lá.
Desmonta a estrutura aí. Ó, está amanhecendo aqui no jogo. Nós já começamos certo antes do dia amanhecer. Aí pelo menos pra mim a impressão que ficou é que o jogo é essa repetição, né? Você planta aí, dá um jeito nas ervas daninhas, colhe e vende. Aí tem só essas outras coisas, né? Tem cavalo, essas coisas, né? Aí já fica pra depois, né? Aprender o básico primeiro, aí a gente vê o restante. Eu tô jogando um pouco pra fora lá ainda. Não é pra manobrar isso aqui. Tem que ficar recolhendo. Monta de novo. Ele tá pegando até o final ali. Bora. Passando inseticida aí na plantação. Ainda bem que pelo menos no jogo não inclui essa frescura, né? Já pensando, não pode ter essas coisas. Isso é tudo natural. Aí no jogo não tem peste, não tem inseticida. Aí não é simulador. Acho que estourou um S aí, foi mal. Caiu tudo. Ficou um pedaço lá ainda. Não dá nada passar por cima, vamos lá. E onde é o pedaço aqui, né? Liga. Passou, limpou, já era. Tem um pouquinho aqui. É aqui, é nessa ponta aqui. Monta a estrutura de novo. Eu acho que esse aqui já tá pronto para colher. Vocês vão ver. Aí. É, cai para trás, mocinho. Tem esse status aí. Eu tenho que pegar as manhas para fazer jus ao nome. Deixa eu ver se esse aqui já tá pronto para. Para colher, já tá pronto. Então, vamos recolher a ferramenta, sobe ela aqui. Eu já tô manjando já. Aqui é o que mesmo? Deixa eu ver. Que é trigo. Então, lá. Já morreu a música, peraí. Tão cedo. Vai, vai, filho. Vai pra próxima. Tá tocando uma seleção aí de 100 melhores músicas country dos anos 80, segundo a playlist do YouTube. Mas só não tem organização aqui, ó. Tudo jogado. Vamos lá. Peraí, deixa eu ver se jogos. O do jogo tá muito baixo. Eu acho que eu exagerei hoje. Vamos ver. V e B.
Tá bom, então beleza. Está colhendo aí. Vambora. Aí, ó. Aí é só colher aqui, colocar dentro daquela caçamba ali e levar para alguém para vender. E é isso. Meu grande dia, consegui fazer alguma coisa no jogo. É que não tava falando da outra vez, se eu apertar o H aqui, aí. Pera aí. Vem um cara aqui e faz automático pra mim, entendeu? Mas custa dinheiro, né? Então é melhor fazer conta própria. Que eu tava indo nessa de ficar contratando os caras pra fazer, eu já tava com 88 mil. E tá ruim pra manobrar aqui, hein? Aí. Aí, ó. Primeira pessoa aí, ó. Ó, eu não tô acelerando, ele tá indo sozinho. Não sei por quê. Agora ele diminuiu. Bora, vambora. Então vamos na câmera de fora, porque aqui de dentro aqui não tá passando muita emoção, não. Vai ficar um negócio pra trás ali. Ixi, eu vou colher isso aqui tudo torto, hein? E aí, fazendo isso aqui já rende um dinheiro. Eu só não sei se. Quando for fazer lá naquela fazenda do Maressol lá, se vai dar algum. Vai surtir algum efeito, porque ele pegou um monte de empréstimo, né? Moraes, 15,19. 15,39. Bem-vindo aí, Moraes. Cara, então aí depende de como você tá procurando gente pra jogar, porque aqui eu tô aprendendo aqui. Não manjo nada, né? Pegando só as manhas aqui. Vai indo de boinha aqui. É, tá devendo até a alma e. Ele tá devendo até a alma lá e mais alguma coisa, né? E o que ele pegou de empréstimo já foi embora, né? É pior ainda. Ah não, vai até o final, vai. Aí no outro dia que eu tava fazendo a live aqui de noite, é que ele apareceu aqui. Eu falei pra ele que tem como jogar online, né? Inclusive, alguém sabe se tem alguma diferença aí, porque eu não sei de onde que é o jogo dele. O meu é da Epic, se tem alguma diferença ou se conecta tudo no mesmo servidor depois. O meu é daquela vez que a Epic deu de graça. Porque só de graça pra eu pegar um jogo desse aqui. Aí se der, no dia que ele for fazer a live de novo, aí eu entro no mesmo jogo que ele, e aí a gente vai fazendo, vai ver se consegue algumas coisas. Ixi, é da Steam? Ih, rapaz.
Ah, não sei, depois a gente vê, mas se não der, aí o meu não. Quanto que tá na Steam esse jogo? Acho que não fica as promoção. As promoção boa. Aí, mais uma conquista aí, ó. Colhe o que plantou, colhe um hectare. Lá. Caramba, 22 contra 160, cê é louco, é o que é novo. É o novo FIFA esse jogo aqui agora. Pô, 120 mano. Num jogo que. Sei lá, tem que ver o que eles colocaram de inovação, né? Porque essas séries aí, Simulator aí só. Ah, ele joga no Game Pass. Ah, apesar que. Ah, mas apesar que se no Game Pass. Apesar que se no Game Pass. Eu tenho Game Pass aqui, né? Eu acho que dá, eu só teria que baixar o jogo de novo, né? Aí instalar ele pelo aplicativo do Xbox. Depois eu vou dar uma pesquisada pra ver como é que funciona esse online aí do Farm Simulator. Ô Miguel aí, bom dia Miguel. Ó, tá nascendo aqui, ó. Já subiu já. Liga aqui, pô. Cadê? Ah, já subiu já. Já é 6h40 da manhã no jogo. E vamos embora. Depois eu vou dar uma olhada e se tiver que baixar o jogo no Game Pass eu baixo. Aí só não sei se depois ele vai mudar pro Farm Simulator 22, né? É ruim do 22 que deve vir. Não sei, né? Posso estar falando besteira, mas eu vou seguir pelo que é o Bus Simulator, né? Que eu acho que é a mesma série. Eles usam o mesmo logo. Passar o som aí. O jogo em si não muda nada, ele só mudou o mapa, tá com os gráficos melhor, aí o 22 deve vir com Ray Tracing, né? Eu transfiro ali e fica vendendo por 160 mano. Já tá quase cheio aqui. Vou ter que parar, deixa eu ver. Qual é o máximo aqui? Ah, encheu, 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 encheu. Agora tem que ir lá descarregar isso aqui naquela caçambinha. Ou como o Matheus disse no dia, dá pra guardar nesse. Tonel gigante aqui, né?
essa estrutura imensa aqui. E aí vender depois. Mas eu vou descarregar lá na caçamba. Não! Caramba! Putz. Não era pra cair aí não. Ele vai automático. Depois eu vou ter que manobrar ali pra tirar aquele dali. Vamos ver. Aí. Desligar essa luz aqui. Ó, Matheus Rocha aí. Bom dia, Matheus. Aqui, continuando os ensinamentos aqui. Colhendo trigo. Encheu o carrinho. Tem como eu saber quanto de capacidade que tem esse carrinho? Não, né? Tem que subir na prática. Ó, já vou começar daqui mesmo. Recolher aqui a ponta aqui. Vambora. Bom, vou fazer de tudo para a partir de agora não contratar outras pessoas para fazer o serviço, né? Para o dinheiro render mais. Colocar as músicas de fundo. Tá tocando as músicas? O retorno aqui tá tocando quase nada. Pelo menos são uns caras grunhindo de fundo. Live aberta, beleza. Nossa, mas o rolo com preço passou tão rápido assim. Porque geralmente ele anda devagar. Mas ele tá devagar. Não estremece nada. Só se tivesse rápido, né? Já que eu nem sei se aquilo atinge velocidades altas, né? E o estrago que deve fazer. Deve ser tipo esses tratores aqui. Episódios, então já é profissional. Você fechou, basicamente fechou o jogo assistindo. Com uma experiência dessa aí, o cara já sabe tudo do jogo mesmo. E aqui tá frio? Tá. Tá melhorando agora, mas mais cedo tava pior. Tá tendo tudo torto aqui. Só essa última aqui já era.
Isso aqui vai certinho, ó. Vamos embora, vamos embora. Ih, desandou aqui. Ah, tem que pôr do lado. Eu percebi que esse jogo tem uns negócios assim mesmo. É um negócio meio estranho, tipo o negócio lá pra encher de inseticida lá, que tu tem que pôr ele encostar do lado. Aí ele enche automaticamente. Ó, ficou esse pedaço aqui e ficou um perdido lá embaixo, ó. Cadê ele? Não tá nem renderizando. Ali embaixo. Pronto, trigo colhido. Mas já morreu a música de novo. Vou colocar aqui. Aí passou. Vou mudar aqui o telefone e tal. De máximo. Ah, ainda ficou um pouco ainda. Cadê? Deixa eu botar a música aqui de volta. Aí, ó. Matheus mandou uma música. Quem quiser mandar música está liberada aí. Se puderem manter a temática agro aí. Agro, country, interior de São Paulo. Eu agradeço. Vou manter a vibe da live. Lembrando que se você está assistindo esta live depois gravada, você está ouvindo diversas músicas eletrônicas genéricas sem direitos autorais. É só você fazer igual ele fez aí, colocar exclamação SR e o nome da música. Mas aí hoje mantendo a temática da live, senão eu vou ter que passar a música. Então fazer igual aí uma vez aí que mandaram um negócio de Sonic Chaos aí. E a música foi banida do SR. Bom, tá cheio aqui. Em 30 segundos começa um anúncio. Eu vou pegar um trator desses e levar lá para vender. Qual desses? Esse tá com a semente e esse tá com o arado. Esse aqui vai. Vou com esse trator vermelho porque ele anda mais rápido que aquele outro lá. Ó. Ele lá só atinge acho que 25. Acoplou. Vamos lá ver quem tá pagando mais por trigo agora. E onde é? Cadê aqui? Trigo. Quem tá pagando mais é o restaurante. Então, restaurante, marca o local. Vamos lá. Vambora.
Nossa, bem melhor que esse trator aqui. Parece até que tá voando se comparado com aquele outro. Tirar o tubinê aqui. Não. Puro, o pessoal não se interessa em ver assim. Aí, pronto, vambora. Ah, tudo a ver, o careca fica acompanhando a live pra ver que anúncio ele vai colocar. Ó, o bom que o pessoal já veio e colocou tudo no lugar que eu tinha derrubado da outra vez, as placas. A D é aqui. É, lembrando aí, quem puder aí, quiser ajudar a propagação da palavra, exclamação Pix, cadê, cadê, cadê? Aí vamos vender. 24.105.000, 106.000, me dá uma grana boa, hein? Aí, 6 mil euros. Ainda sobrou um pouco lá no silo. Eita! No silo ainda pra vender. Vou voltar lá rapidamente. Pô. Eu acho que essa dica aí do silo maior aí, por enquanto, eu não vou pegar não, porque até não tô guardando muita coisa lá. Mas já é bom ficar sabendo. Às 7h50 da manhã no jogo. Alguém também já tá pronto para cultivo aqui. Cultivo não colheita, né? Já morreu a música de novo. Tá ruim hoje, hein? Deixa eu ver. Ah, é pra próxima. Eita. Aí. Acho que eu vi que dá pra acoplar uma na outra. Eu acho que é dessa daqui mesmo. Acho que é só comprar e... Acho que ela tem uma ponta aqui. Quer ver? Puta, não, deixa pra próxima, vai. Na próxima que eu tiver perto da loja, aí eu vou lá e compro e a gente testa. Voltar lá agora não, senão vai virar simulador de passeio. Ah, cara, não vi ainda não. Não vi ainda não, sinceramente. Fiquei jogando lá o mapa francês lá no MSI. O que eu joguei foi só isso. Aí aqui é isso. Aí joga aí. Tem um tiquinho de nada aqui. Tava vendo no mapa que tava dizendo que tinha alguma coisa lá ainda, ó. Vou voltar com aquele... com a máquina lá. Não, eu vou perder. Ver o que é isso aqui que sobrou. Ué, jogou aonde que... Vou ter que passar aqui as cegas e descobrir onde é que o jogo tá dizendo que... Ainda tem alguma coisa aqui pra colher. O jogo tá doido. Tem nada aqui não. Nossa, encolheu alguma coisa aqui.
e não tinha nada ali. Renderização nota 10 do jogo. Sincronizado, já parei do lado do negócio. Vamos deixar essa máquina estacionada aqui. Em breve eu vou ter que usar ela nesses campos aqui em cima. Já vou lá vender isso aqui logo. Aí a gente vai na loja, compra uma outra carretinha dessa e tenta acoplar para ver se funciona. Tenho, mas aparentemente tem aqui embaixo. Eita, aqui ó. Tá bem aqui ó. Acho que dá. Eu acho que foi essa que eu vi. Antes eu tinha assistido um vídeo. Aí o cara mostrou ele interligando três dessas. Mas é assim, eu acho que eu não vou, por enquanto, avançar muito, né? Eu acho que eu só comecei a jogar mesmo lá para ajudar lá o Maressol lá, né? E pelo menos aqui já faz um dinheiro. Que a primeira meta lá, a primeira é fazer o grande milagre, o seu universal na fazenda dele, de tirar ele das dívidas e colocar no caminho do sucesso. Já sabendo plantar e colher, já rendendo um dinheiro, tá bom. Aí, eita, porra. Aí depois a gente parte pra coisas mais avançadas. Vamos ver. E aí eu tenho que vir aqui, né? É box. Essa aqui que eu tenho, não. Essa aqui é muito pequena. E agora que eu não sei qual que eu tenho. Deixa eu ver na garagem. Não é a pequena mesmo. SEC 4802. Então essa daqui. Posso comprar ou arrendar. Eu vou arrendar, vai. Qualquer coisa eu devolvo. Tem que comprar tábuas para aumentar. E muita coisa nesse jogo, hein? Onde eu compro isso? Olha um negócio aqui, peraí. Deixa eu ver aqui então. Eu vou pegar. Então eu vou devolver ela e aí eu alugo outra. Pronto.
Garagem. Cadê? Esse outro que eu aluguei. Itens alugados. Retornar, pronto. Ih, agora já foi. Ah, tá bom. Agora eu ganho dinheiro depois. Vamos ver. Aqui. Ah. Acho que assim tá bom já, né? É duas. Vai, ainda pronto. Aí, agora sim. Vamos ver. Agora eu tenho que descobrir em um botão. Vou tirar o overlay daqui. Da hora, porque tem um botão aqui, deixa eu ver. Tem um botão aqui que eu troco. Tem que manobrar aqui, né? Olha, olha. Meu Deus do céu, que situação, hein? Aqui vai, aqui vai. Aê! Aê, eu esqueci, tem algum botão aqui? Aí, consegui tirar ajuda daqui. Vou pôr a hora de volta. Pronto, agora vambora, tá bom. Só dois já tá bom já. E ainda acho que dá pra colocar mais um ainda, né? Mas deixa pra próxima. Hoje não. Já tá dando uma hora de live, não fiz quase nada, só olhei aquele campo lá. E chegamos. Eita, para. Vamos deixar pra cá, porque eu vou ter que colher esses campos daqui, né? Então, vamos deixar engatilhado aqui. Agora deixa eu ver o que eu tenho que fazer. Esses campos de baixo estão... Ainda tô no cultivo. O de cima eu já colhi. Então eu vou preparar ele para a próxima plantação. Vambora. Ué, o que aconteceu aí? Não, é ver só, essa máquina não precisa ligar, precisa passar ela. Aí já estamos preparando o solo para o próximo cultivo. Ah, já está engatilhado já, ó. Agora é só fazer umas 300 mil vezes e fico rico.
Emoji do Jailson não apareceu. Aqui apareceu. Até ali na tela. Ué, acho que essa sua Twitch aí tá meio bichada, hein? Aí não precisará a terra. Deixa eu ver. Cadê? Pera aí. Cadê? Cultivadores. E aqui, né? Teria mais essa daqui então, uma Fox 11, ó, pelo que tá escrito aqui. Prepara o plantio, prepara o campo para o próximo plantio. E aí esta máquina da semeia diretamente sem ser necessário cultivar ou arar o solo. Deve ser uma dessas. Eu acho que é essa daqui, só muda o tamanho. Ah, é bom saber aí o já. Mas deixa pra próxima, deixa pra próxima. Vou fazer isso aqui manualmente, vai. Até porque eu tô com a máquina de semear aqui, ela tá carregada, né? Que o jogo já deu ela carregada. Se eu pegar essa nova ferramenta aí, essa nova máquina, eu vou ter que comprar semente para carregar ela, né? Sendo que eu tô com a máquina lá de semear já cheia, que o jogo deu. Quer ver? Ela tá com todas as sementes. Trigo, canola. Eu vou gastar aquela semente lá primeiro, aí depois eu compro essa outra máquina aí. Eu acho que não tem como tirar a semente dela e pôr em outro lugar, né? Opa, falta um pedaço aqui em volta. É, mas aí pra mim ver com o F1 eu tenho que ver quando tiver as duas, né? E aí colocar uma do lado da outra. Não, acho que tem que ver aqui. Calma. Deixa eu ver. Não, acho que aqui não vai ter não. Aí sei lá. Achei. Não, depois eu compro essa máquina e vejo. Só pra eu dizer que eu fiz alguma coisa. Hoje eu vou limpar isso aqui e pronto. Aí encerra a live. Vai dar uma hora de live. Tá bom. Só para aquecer e dizer que fiz alguma coisa hoje. Putz, tem alguém me ligando? Vai tomar banho. Tô ocupado. Deixa eu ver que número é esse. Espera aí. Não, é cobrança. Não tô devendo ninguém. Se eu fertilizei o campo, não. Só taquei a semente e deixei lá. Aquele dia, naquela outra live, eu só fiz isso.
Esse aqui também. Os produtos são naturais, nada de fertilizante, só tem agrotóxico. É isso aí, produtos orgânicos. Mas aí o cara vai ver. Eu tenho que comprar nessa ou alugar essa ferramenta de fertilizante, né? Eu acho que o que eu tenho aqui, cadê? P, I, Tab, não, posse, cadê? É, esse aqui é só. Cadê? É, essa daí não é fertilizante, não, só semente. Só. Vou ter que depois alugar uma máquina dessa daí. Ah, morreu a música de novo aqui. Mas aí, vou ver, peraí, cadê? Deixa eu pôr a música de novo aqui, que já travou de novo. Essa playlist tá furada, essa playlist aí, mano. Um monte de vídeo deletado. Deixa eu ver. Garagem. Acho que eu aluguei, né? E os pulverizadores, deixa eu ver. Não, nunca devolvi, não. Tem dois símbolos aqui, ó. Esse do galão aqui, será que é o do fertilizante? Tá com um desenho de uma folha dentro. Ah, então depois a gente descobre. Mas aí sabe se tem algum veículo que eu consiga transportar o galão de fertilizante até aqui, ao invés de eu ter que ir com a máquina até lá. Mas se eu descarregar o veneno, não vai jogar o veneno fora? Porque eu tava com a máquina de semente uma vez, eu fiz isso. Aí descarreguei a máquina, sumiu a semente todinha. Aí tive que dar Alt F4 no jogo. Senão ele ia salvar. A sua música entrou na fila de reprodução. Ela toca depois que essa música que tá tocando agora acaba. Não é instantâneo. Ah, então se for para dar rage kit eu não vou fazer não. Deixa eu ter mais trabalho mesmo. Já basta aquele jogo de ontem. Apesar que desse jogo aqui eu já dei Rage Kit já. Mas o que é isso?
bem que mudou. Não, se for preciso, eu compro, alugo duas maquininhas, pronto. Uma só pro fertilizante e outra só pro veneno. Ah, bom, espero lembrar. Aí na próxima live eu faço isso aí. De ver esse negócio dos... dos fertilizantes. Bom, já deu uma hora, né? Então deixa eu só terminar esse campo aqui e aí eu deixo ele preparado para a próxima. É que nem eu falei da outra vez, para jogar esse jogo aqui e você fazer grandes feitos, você tem que fazer... Ai, morreu de novo essa música, meu Deus do céu. Ah, não vou arrumar essa playlist não, meu, tem um monte de música deletada. Tem que ser, sei lá, 2, 3 horas de live para... dizer que fez alguma coisa, que é uma hora eu colhi esse campo, agora eu tô arando ele, vai ficar pra semear na próxima. Se eu só largar o campo aqui assim, cresce erva daninha nele ou não? Porque eu lembro que esse jogo, quando o jogo começou, esse campo aqui tava limpo e não crescia nada nele. E se não, eu largo ele assim, só arado, e vou fazer outras coisas. É, então eu vou fazer isso. Ao invés de plantar nele aqui, eu vou largar ele depois. E aí eu vou fazer outras coisas. Aí ele já fica preparado aqui, pelo menos. Senão eu vou ficar aqui nesse círculo vicioso só e não faço mais nada. Opa, ficando pra trás aqui. É, tem o de celular, né? E o...
Litoral TV até tava jogando esses tempos atrás aí. Acho que é Farm Simulator 20. É 21, negócio assim. Só voltar ali no lugar que eu deixei ali e já era. Cadê? Onde que é? Fazer ali e aí pronto. Encerrar já porque eu tenho que ir trabalhar daqui a pouco. Aí se der depois, mais tarde, eu abro. Aproveitar, né, que já fui Farm Simulator agora. E mais tarde ou à noite eu jogo Bus Simulator 18. E vai ser a segunda live do dia, o careca não notifica, o pessoal não vai assistir, então eu vou jogar qualquer coisa mesmo. Ih, ficou a marca do pneu. Pera aí. Aí. Pronto. Terminou aí o campo aí, ó. Já era. Ei, Miguel, vou ficar devendo essa sua música aí, porque eu vou encerrar a live já. Deu uma hora mesmo. Eu trabalhei bastante aqui no jogo. Vamos lá aqui, deixa eu só ver um negócio aqui, pera aí. Vamos ver se tem bem. Ah, vai. Ah, não, então o problema é esse. Eu vou ficar com um toque de deixar a marca do pneu ali. Deixa pra lá. Ah, esse do Fortnite já tem um tempo já que tiraram o modo construção. Deixa eu ver aqui como é que tá o movimento aqui. Patch. Tá bom. O Marcelo não tá aí, mas eu vou pagar o Hard Creep de outro dia. Não dei. Então vocês segurem aí pra ganhar 250 pingus aí. Até a próxima aí pra todo mundo aí. Valeu aí, Matheus, aí pelas dicas aí. Pessoal que teve aí, Irineu, aí o Miguel, o Matheus, o North Spear. Tem mais gente aí, o Autêntico também, teve mais cedo. E aí, Irina, vou eu mandar vocês pra um lugar que você gosta bastante, ó. Segura aí, pô. Aguenta aí, aguenta aí. Valeu.